Beleza, aqui vai uma dica técnica para você aqui, tá? O pior público que você pode escolher para se relacionar, para fazer suas campanhas, para divulgar seu trabalho, para divulgar seu serviço, para divulgar seu produto, para divulgar sua ideia. Geralmente, o pior público para isso, acredite, são os seus amigos, porque os seus amigos, eles são apenas seus amigos, né? E você tem uma limitação, né, na sua influência sobre seus amigos em relação à venda do seu produto, seu serviço. As pessoas, né, elas são diferentes. Então, para isso, você precisa atingir pessoas que têm determinados problemas, determinadas necessidades, e para isso você entra com o seu produto, com o seu serviço, né, para vender para essas pessoas. E os seus amigos não necessariamente representam essa amostra desse grupo de pessoas. Se você está pensando em fazer um negócio baseado apenas para vender para os seus amigos, bicho, mas enfim, o melhor público que você pode se relacionar, um dos melhores públicos é aquele público que já conhece você. Então, por exemplo, se você já tem um site, fala urgentemente com a pessoa que desenvolveu sobre essa mensagem que eu vou deixando aqui em destaque para você. Se aparecer exatamente da forma como está aqui, trate urgentemente de conversar com essa pessoa, né, o desenvolvedor do seu site, para que ele instale o pixel de rastreamento do Facebook. A partir desse pixel, você marca não apenas as pessoas que visitaram o seu site para se comunicar com elas, mas também tem a possibilidade de fazer campanhas segmentadas para pessoas que se parecem com essas pessoas que já conhecem você. Então, esse é o melhor público que você pode usar para se comunicar, tá bom? Pela sua verdade, faça o que acontece.